O espaço ali ficou pedindo uma irregularidade ao invés de marcar e acabou fazendo a finalização em Ampita, colocando no cantinho sem chance para o Júlio César, 1-0. E que é isso, rapaz? Rapaz, que é isso? Olha o que o William Ribeiro fez. Olha a confusão, agredindo o árbitro. Imagens que a gente não costuma ver. Agora o policiamento chega. E o árbitro está inconsciente. O árbitro está inconsciente, é chamado a ambulância, a gente está vendo no replay. Nossa senhora, eu não sei nem o que dizer vendo essa imagem, viu?